Pessoal, eu sou o Arthur, gente. Aí tá bem. Deixa o like, se inscreve no canal. Não é pra gravar aqui, tá? Porque eu fui atropelado. Né, mãe? Tá, não gravo, tá? Não vou gravar aqui não, tá? Por uma bicicleta. Por uma bicicleta, né? Então a gente vai comer pastel. Ontem a gente comeu pizza, mas a gente vai comer pastel, tá? Não aperta. Então vamos comer. Para eventos inesperados. Isso é importante, o planejamento, né? Ana está negociando um débito de um ano atrás, uma loja de roupas. Ela precisou ajudar o filho que ficou desempregado e deixou algumas contas para trás. São 4 filhos e 3 que moram próximo de mim. É muito gostoso. Mas para reduzir a inadimplência, a principal solução Pai, então tá aqui, tá? é a reação da economia. Leva tempo até a pessoa decidir criar um novo emprego, criar uma nova firma, contratar e assim por diante. Talvez Você vai comer o que eu vou deixar pra você. 2020, o mercado de trabalho Mãe, fala sua nota aqui do pastel. Eu dou 10. Tá, minha mãe dá 10, tô bem. O dono do tratamento, que dura 6 meses. O paciente para de tossir logo no início e achando que está curado, Pera aí, gente. tomar os comprimidos. Ketchup. Eu vou colocar o ketchup. Ketchup é muito gostoso. Ketchup é vermelho, eu vou tomar suco vermelho. Só terminou em fevereiro. Foi bem desafiador. Tem que ter muita disciplina para tomar todos os dias. Orelibinaster. A infecção pulmonar causada por uma bactéria. Em 2018, foram notificados aproximadamente 70 mil casos da doença no Brasil. E o tratamento é feito exclusivamente na rede pública. De acordo com o Ministério da Saúde, 1 em cada 10 pessoas com tuberculose para de tomar os antibióticos antes dos 6 meses. Nos primeiros 15 dias de tratamento, a pessoa já não está mais transmitindo a doença para os outros. O resultado é logo no início do tratamento. Então a pessoa acha que já está bem e acaba abandonando. Gente, eu vou falar uma música que eu acho que vocês não vão gostar. Eu vou ficar umas 3 semanas sem gravar vídeo com o machucado, até curar o machucado, eu vou ficar sem gravar vídeo. Tá? Então, espera aí até curar o machucado, porque é feio foi feio. Então, Fala assim que você agradece todo mundo e e logo logo você tá de volta. espera, porque eu tô de férias, porque caldo machucado, que não dá pra gravar vídeo com machucado. Então espera daqui 3 semanas que eu volto com um vídeo. Eu vou começar daqui 3 semanas. Beleza? Então, né? Então, Até dia 1º de setembro. por que dia 1º de setembro? Vai dar 3 semanas. Até 1º de dezembro, hoje é dia... De setembro. Não, de setembro, dia 1º de setembro. Você falou dezembro. Eu falei setembro. Então, boa noite, pessoal. Ainda não há prazo para que o novo equipamento chegue ao mercado. O descarte adequado de equipamentos eletrônicos ainda é um desafio no Brasil. Poucos fabricantes e lojas se responsabilizam por recolher os produtos quando eles se tornam sucatas. Os componentes de um celular, por exemplo, levam quase 500 anos para se decompor e podem contaminar o solo, trazendo riscos... Gente, o som da televisão tá atrapalhando um pouco, mas não liga. Encontrar jogado na rua ou no lixo aquele aparelho que não vale mais a pena consertar. O Brasil gera 1,5 milhão de toneladas de lixo eletrônico por ano e é o 7º país no mundo na produção desse tipo de resíduo. Esta empresa em Betim, da região metropolitana de Belo Horizonte, fatura com a venda dessas sucatas. Ela manda buscar o produto na casa ou na empresa de quem tem um computador ou máquina de lavar que não funciona mais. Pelo galpão, passam mais de 30 toneladas de material por mês. Então, gente, eu sei que vocês vão ficar meio chateados, porque vamos gravar vídeo. Para alguém, pra gente não é, a gente transforma ele em matéria-prima e volta para a cadeia produtiva. O plástico é o produto em maior quantidade por aqui.
Beleza? Mais de 50% do total do E vai daqui 3 semanas, no dia 1º de setembro. ser processado para virar Vai no YouTube, hein? impressoras de Vou gravar computador. meu vídeo. Quando se trata de lixo eletrônico, o celular Beleza? é um dos produtos mais valorizados na hora da reciclagem. Então, A placa eletrônica não fica tem triste, tá? metais Eu vou nobres voltar. em pequena quantidade, como ouro e prata, mas também possui elementos tóxicos, principalmente na bateria. É o caso Tipo, tem gente que fala, de forma incorreta. vai parar seu canal, um pouco de vídeo, né? Não, vou continuar meus vídeos, mas eu vou descansar um pouco do machucado. Tá bom? Afetar o sistema nervoso, além de provocar vários tipos de câncer. Um telefone celular demora cerca de 450 anos para se decompor na natureza. Você tem que descartar da forma correta. Não basta descartar, colocar isso no lixão, numa cesta, misturar aquilo com alimento. Isso vai contaminar Então sei que vocês vão ficar meio tristes, mas não, não, não. Isso pode penetrar no solo com a água da chuva e contaminar o lençol freático. E você vai espalhando isso na natureza, vai contaminar os animais, os nossos alimentos. Até o dia 30 deste mês, consumidores e setores envolvidos na produção e comércio de eletroeletrônicos poderão participar da consulta pública sobre a proposta para que fabricantes, importadores e comerciantes assumam o compromisso de dar um destino adequado aos resíduos eletrônicos. Algumas empresas pelo mundo já adotam essa prática. No Brasil, o objetivo é assinar um acordo para aumentar os pontos de coleta no país. Puxa um pouquinho a mesa pra lá, A seguir, São pra lá da Paulo parede. vence o líder Santos por 3-2 na abertura da 14ª rodada do Brasileirão. E ainda na Inglaterra, Gabriel Jesus marca na goleada do Manchester City na retomada da Premier League. Daqui a pouco no Jornal da Noite. Nossa, não é pra ficar caindo, não. Amanhã, 2 da tarde, tem semifinal. No primeiro duelo, o tricolor saiu na frente. Agora é tudo ou nada. Palmeiras e São Paulo, ao vivo. Brasileirão feminino, só na Band. Oferecimento: precisando pagar as contas? Liga para Help. E a Uber acredita nelas. E você? Gente, tá muito barato, não dá nem pra acreditar. Parece até Um sonho, né? Eu sei. Pode acreditar, as melhores ofertas estão aqui. Samsung Galaxy A10 em até 12 vezes de R$ 59,00 no plano controle. Tem tudo na vida. Isso é DAZN, da Zon. Mais futebol ao vivo em qualquer outro lugar. Então, gente. Gente, hoje em dia só se fala em economizar, economizar e economizar. Então, eu vou dar uma dica super econômica e super divertida. Mas será que meu refrigerante gelou um pouquinho? Sky é fácil, né? A TV da Sky que você recarrega com a programação que mais combina com a sua família. E Então, agora, gente. a Sky está Ô, câmera de tocar, hein, Jesus. vão adorar. A Gente, tá, não nem liga, porque a cama cai mesmo. 7 dias a partir de 11 Não esquece de lavar a mão, filha, depois que terminar de comer, tá? pelo tempo que você quiser. Não é perfeito? Tudo com imagens de 100% digitais, sem nenhuma limitação. O que já era econômico ficou ainda melhor. O Sky pré-pago chegou para mudar a sua vida. Ligue agora mesmo para 0800 940 2360, compre o seu Sky pré-pago e recarregue. Ouro Verde. Por favor, me entenda aqui! Bia está no cativeiro. A polícia acompanha a entrega do dinheiro para Eu não vou capturar o bandido. Ninguém dispara sobre o sinal. Repito, ninguém dispara sobre o sinal. Pode vir com o dinheiro. Mas a estratégia é arriscada. Mira no suspeito, mira no suspeito. Daqui a pouco não perca. Ouro Verde.
Anota aí, Jogando em gente. casa, o São Paulo venceu o líder Santos de virada e se aproximou do G4 do Brasileirão. O tricolor também atingiu uma marca histórica, a 10ª vitória no estádio do Morumbi. É muito gostoso. Saiu na frente do São Paulo aos 43 minutos de jogo. Diego Pituca bateu colocado, a bola explodiu na trave e sobrou para Sacha, que bateu firme para marcar. Logo no início do segundo tempo, o São Paulo chegou ao empate. Alexandre Pato aproveitou a sobra para deixar tudo igual. Hernanes bateu escanteio, Aguilar desviou a bola com o braço e o juiz marcou o pênalti. Reinaldo bateu no canto esquerdo de Everson e virou para o tricolor, 2-1. Alexandre Pato roubou a bola no meio de campo, avançou, contou com a bobeira do zagueiro santista e depois bateu forte para ampliar a vantagem. Ouviu, gente? Alexandre Pato. Final do Morumbi, São Paulo que venceu o primeiro clássico em 2019 3, Santos ainda líder, só 2. Há 20 anos, os primeiros cartões de crédito e débito começavam a circular no Brasil. Hoje, outras tecnologias começam a ganhar espaço Vamos lá, vamos. no pagamento por aproximação. Quando vai chegar, principalmente esse é carteira. É como o celular que faz a maioria dos pagamentos do dia a dia. Ou seja, só para comprar uma Sou da tecnologia há quase 2 anos e não parou mais. O celular precisa ter um aplicativo específico para inserir os dados do cartão e tecnologia deve ser que permite a comunicação com a máquina e vem embutida também nos cartões com NFC. A exemplo do celular, é só colocar o cartão a menos de 10 centímetros da máquina. Na compra de até R$2, não precisa nem de certo. Você tem a chamada tokenização, Cadê? em que é gerado um número temporário que substitui o número verdadeiro do seu cartão, de modo que o seu número verdadeiro do cartão não é passado para a máquina. Então não é possível a deponagem, tem uma segurança maior nesse sentido. Gente, o vídeo vai ficando por aqui, gente. Espera 3 semanas, dia 1º de setembro. É outubro ou setembro, mãe? Daqui 3 semanas. Em setembro, gente, tá? Dia 1º de setembro eu vou com meus vídeos, meus vlogs. Aqui, passei. Então, gente, vou postar aqui no Instagram, tá? Postei. Falou. E até o próximo. E até dia 1º de setembro. Falou.